Fusão, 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 fusão! Tô pronto. Ai, peraí. Já faz muito tempo. Valeu a pena a espera? O que eu estou dizendo? É claro que valeu! Nossa, você é tão articulada! Você é uma coisinha muito charmosa, sabia? Não. Eu poderia te espremer todinho agora, mas não por apertado. Não! Desculpe, mas estou tão animada por estar aqui, é que eu não tenho sido eu mesma ultimamente. Piada de fusão! E piadas não são a única coisa que eu sei fazer. Você vai esmagar as coisas com seu martelo de guerra? Esmagar é a palavra que eu usaria para descrever o que outra pessoa poderia fazer. Mas as palavras certas usadas para descrever a mim mesma são específica, inteligente, apurada, sem falhas, elegante, controlada, cirúrgica, graciosa e poderosa. Mas sim, ocasionalmente eu sou conhecida por esmagar. E agora lembrem-se todos, sempre que precisarem da adorável Sardonyx, falem com Pérola e Garnet e apareço como um raio, literalmente.